It's me, Mario! Hello! A Dungeons and Dragons, sim. Tudo bem aí, Luiz? O som aqui tá bom, o microfone e o jogo. Vou tentar começar do zero. Jean. Eu fui para o jogo agora há pouco, não tava bugando. Aí eu fiquei, ué. Aí entrei na fase, esperou um pouco, aí bugou. Achei que tinha feito alguma coisa errada. Aí lá chegou o Luigi que viu coisas do Johnny. E de novo. Aqui mesmo, chat. Será que eu consigo pegar alguma estrela? Nossa, Deus do céu, começou bem, ó. Esse vai conseguir chegar lá em cima. Legal que os Goombas sempre explodem. Perdendo vida, do que? Do que? Deus, viu? Mas já... Oh, tranquilo. Oh, ametisto aí. Tudo bom, ametisto?
Mario. Hello. Okey-dokey. Dear Mario, please come to the castle. I have baked a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool. Peach. Yeah. Diz que cocei na garganta. Quero pum também. Minha notificação de celular é o Hey Listen. Nossa. A música. Oh, meu Deus, que maravilha de câmera. Aí sim, mas eu vejo lá. Vai, Mario. Né? Distanciamento. A bomba pulando junto comigo. Anda. A cabeça do Mario. Bomba. Água parou. Ah, não. O negócio da bomba é um fantasma. Ih, meu Deus do céu. Meu Deus, socorro. Socorro. Sai de mim. Que tá acontecendo? Tá acontecendo, velho? Fala. Importante que eu peguei minha estrela. E a estrela lá da ilha no céu. Meu Deus do céu. Peguei a que fica ali, ó. No céu. O céu ficou preto, meu Deus. O céu é o fim do mundo. Cadê a estrela daqui? Cadê? Yeah.
tô perdendo vida. Não foi, eu peguei a estrela da ilha. Pelo menos foi o que o jogo falou, né? Olha lá! Não, agora ela tá lá, ó. Bugou mesmo. Olha lá, agora tá aqui. Oxi. Já bugou de novo. Ah, eu não coloquei isso daí, ô Johnny. It's me, Mario. Hello. Ainda bem que consegui pegar uma estrela, né? Pra mim, não começa tudo de novo. Passar um anúncio. Vamos passar um anúncio. Anúncio que rende milhões de 0,01 centavo. Anúnciozinho. Aqui e vai agora. Tcharam, voltamos. Oh, my. Mario tá andando ao contrário, ó. Boa noite, Sônico Pan. Esse é o jogo do Nintendo 64, só que na versão que buga o jogo. Louca, metista.
não. Não. Ah, inverteu os controles nessa porcaria. Não, véi, faz isso não. Podia ser de outro Nintendo, né? Mas... Ué... Ué... Oxi... Alguma. Era só pegar ali, velho. Mamma mia! Let's go! Vocês para de brigar aí no chat, hein? Seja grosso com o coleguinha. Ai, mano. Ah, meu Deus do céu. A Mari quer dormir. Número do Nathan, não. Meu Deus, o rei tá preso. Olha lá, tá preso aqui. Como que eu vou pegar ele? Let's go!
Na Ludiage. Ai, morri no quê? Aí já bugou demais. Eu vou pegar duas estrelas. Mario da Deep Web. Você não conhece nenhum jogo do Sonic assim? Sonic, você que é entendido do Sonic? Se tiver, a gente põe aqui. Mãe. Então, né? Finalmente. Ah, mas... A hora que eu chego ali. It's me, Mario. Hello. Porque a estrela que eu peguei antes ali foi de ter chegado ali rápido. Eu tenho que pegar aquela que tá no bloco. Está com delay, Johnny.
Né, música lenta. Ai, mas que desgraça. Não é pra bugar tanto assim. It's me, Mario. Hello. Okidoki. Ah, que jogo abençoado. Ficou com torcicolo. Sumiu tudo, velho. Eu caí dentro da água. Gostaria de ver o cenário. Ah. Oi, Mon RXC. Eu vi que você seguiu. Eu acho que eu tava passando reprise. Muito obrigado por seguir o canal. Seja bem-vindo. Oi, eu quero entrar, me deixa entrar, me deixa entrar. Nossa senhora. Eita. Aí, de vez em quando eu ponho umas reprises mesmo. Geralmente quando eu acabo. Aqui. Porque eu sempre faço de madrugada, né? Mas não. Não tenho Sônico. E eu acho que nem ia rodar. Eu acho que não ia dar certo aqui, porque de GameCube já não consigo. Pra rodar o jogo já é de ruim, imagina pra transmitir, já não dá também. Me deixa entrar. Eu morri no quê? Na porta. Tamanho da árvore. Sim. É, assim que der eu jogo outros joguinhos também. Tamanho da borboleta. Eu quero entrar no castelo, como é que eu vou pegar alguma estrela?
Agora travou de vez. It's me, Mario! Hello! Okidoki! É, Sonic tem umas músicas muito boas. Me deixa jogar. Não precisa bugar tanto assim. Travar o jogo, né? Bugar só pra ficar engraçado. Olha, jogo, se tá chato hoje. Não é pra bugar a ponto de travar, não. Tem jeito. Dá pra ser. Que maravilha. Mas eu morri. Mamma mia. Mamma mia mesmo. Mario! Hello! Okidoki! Oh.
Vai, Chomp Chomp. Ah, meu Deus do céu. A estrela tá ao contrário. Vou pegar. Não. Depois muda o jogo, Matisto. Tem que zerar, né? Gente. Só que agora funciona. Se ele não ficasse mudando. Agora sim. Eu entrei na... Que? Como que eu entrei nessa fase? Thank you.
Ah, não tem fantasma ainda. Ah, sim, Metroid é uma boa ideia. Eu nunca joguei esse. Tipo, até zerar, eu joguei pouquinha coisa. Deixa eu pegar. Aí é. Mario ficou em estado de choque. Para, mano. Oh, meu Deus do céu, velho. Não funcionou o bagulho. Opa.
Muito obrigada pelo host, Johnny. Ah, mas... Paper Mario. Tá tudo invertido. É só eu chegar nos lugares que tá. Ô Sonic, que pena. Pena que não pode ficar aí. Ai, você falou do TCC. É, então vai lá descansar. Sem problemas. Depois você aparece mais. Gente, tá bugando muito, né? Tá bugando muito. Talvez sim, Sonic. Nunca é garantido, é sempre de surpresa. Eu não sei se você usa Instagram, Facebook, Discord, mas aí eu aviso lá. Se eu lembrar, né? Que nem hoje eu não avisei. Esqueci. Aí é só seguir, se quiser. Ah, sim. É, hoje eu esqueci de pôr lá. É falta de costume. Tá. Que eu ia pôr? Fofinha. Ah, mas por que que faz esse simuladorzinho bonitinho? Vai. Mas que porcaria. Tem que fechar e abrir de novo o emulador porque ele fica doido. Oxi. Tenho fã. Mas valeu aí, gente. Tô tentando fazer o emulador voltar a funcionar aqui. Não suma. É, o Sonic veio fazer zoeira aqui.
e pedir a bênção. Não ganhar bênção. Deus te abençoe. As deusas te abençoe, sei lá. Qualquer divindade aí te abençoe. Esse jogo é muito estranhinho, mas é muito divertido. Tá dando umas travadinhas no jogo. Tô até mais sônico. Ah, que fatal error, mano. Tava funcionando. Pode ser um negócio desse, viu? Vixe Maria. Problemas técnicos. Só quero jogar joguinhos. Deixa eu jogar joguinhos. É uma tranqueira.
Oi, Juju. Cadê o som do jogo? Oh, meu Deus do céu, da hora uma coisa. Consegue dormir? Chega aí na turma da insônia. Ah, mas por que que fica dando esse erro, velho? Outro dia eu tava jogando de boa. Puxa vida, velho. Ia pôr um joguinho de boa pra brincar, mas não. Vai bugar também, Star Fox? Corneria, fourth planet of the Lylat system.
The evil Andros turned this one. It's about time you showed up, Fox. Good luck. Tem pra configuração certa do controle, senão... I should be thankful. Do a barrel roll. Oh. Incoming enemy from the rear. Drop altitude. Enemy shield analyzed. Deploy all units. Charge! I've got a present for you. That's it, boss. For the open spot. Meu Deus. Boa noite,
Ve. Away. De acho, viu? Fui jogar Micro Machines, não funciona. Cesta grande. Nós estamos bem. Quer dizer, eu também. Meu Deus, não morre. Ah, não adiantou nada. Sai da frente, pô. Que pontuação horrível. Olha a Joy. Boa noite, seja bem-vinda. Tô vendo nada, mano. Moving around.
Não, acabou até. Ogas perguntou pro Johnny. Você tá melhor, eu, Johnny? Tô sim, e você? Ogas, tô sim, e você? Vai ficar pra sempre falando... Eu tô bem, você? E você? Tá bem? Eu tô bem, você? Mano, eu nunca consigo ir pra fase da água ali. Eita, o Joy. Um que ajudou na visualização. Então tá bom. Tem um pessoalzinho que deixa aí ligado e fica quietinho, acaba dormindo. Não zerei, não. Mas eu salvei o password. Salvei o password e quem sabe, daqui a pouco eu ponho ele. Tava nos 70, eu acho. I won't let you get away from me. Enemy mothership approaching. Time for a little payback. Time for a little payback. There's one down. Ai, como é chata essa fase. E chata, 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 chata. Nada acontece, feijoada.
que você tá perguntando pra mim? O Johnny tá aí. Mas ele não faz lives de sexta-feira. O Johnny tá aí, o pessoal tá perguntando as coisas suas pra mim. Mas até onde eu sei, ele não faz live de sexta e sábado. Eu não destruí nenhum bagulhinho. Tá bom, Sleep. Eu tava ficando enjoado com aquele Sonic. Lá tava embaralhando meus olhos. Aquele Sonic do Master System, tudo umas corzinhas estranhas, tudo junto, tudo colorido demais. Man, there's just no end to this guy. Ah, o Jones joga mais doido que eu. Tem mais costume, né? Então ele fica rodando assim, faz umas manobras. Ah, mas vai logo. Não era pra fazer isso, mas tudo bem, né? Refri. Take care, Fox. You too, Bill. Mete um cabelo bem. An oven. Don't go burning that R-wing. I'll be careful. I'll be careful.
Aprenda inglês com Star Fox. Keep an eye on your shield gauge. Só ajeitando uma coisa. Que calor desgraçado! Puta que pariu! Assim que tá o pessoal do Star Fox aqui. This baby can take temperatures up to 9000 degrees. Don't fly too low, your ship can't take it. Keep the rock! Looks like you could use some help, Fox. I project. Don't get too excited. Here we go. Watch yourself, Fox. Location confirmed. Sending supplies. Oh, fuck. O Sleep se joga na... no chão de lá. Eu falei porque tem que falar toda vez. O Sleep é burro. Ele fala: ah, isso aqui aguenta mais de 9000 graus. Aí ele vai se joga pra testar. Maybe it's an arm. Aim for the arm. Yeah, yeah.
conseguir pegar o laser azul nessa porcaria. O Johnny vai dormir mesmo? Tem que me ver não gerando o Star Fox de novo. Que isso, Juju? You're going to attack the enemy base? Great idea, Fox. It'll be a piece of cake, General. Abre na nave, pô. Abre lá, só de Star Fox. Vai, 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 vai. Abre lá que eu vou lá ver. Eu dou raid lá. Tudo. Quem vota pro Johnny fazer live de Star Fox? Levanta a mão. Passa na minha frente. Ah, perdi a gota. Só o Juju voltou, tá louco. Poxa vida, ninguém tá voltando. Olha que absurdo. Oh, meu Deus, o que eu tô fazendo? Capotando quase.
Que? Cuidado com as coisas que vocês falam aí no chat, hein? Ai, eu perdi dois bagulhos, desgraça. É, Luiz. Não sei porque você não tem culi. Zero. Né? Sério, palhacitos.
temos uma votação iniciada ali, gente. Votem. Não tá ganhando. Tem que comprar votos com batatas e bits. Johnny deve estar comprando os não, né? E tá cansado. Você que sabe, Jean. Que a galinha não quis atravessar. It's almost over. We're in your... Will do, General. Came in here. No problems. Do you copy? Que? Emergency maneuvers! Venom air defense zone. Everybody stay alert. Safe mines ahead. Bogey behind you. Am I getting slow? Kick. Great Fox will cover you. Eu vou morrer. Incoming enemy missile! Shoot him down, we're being marked! Johnny mesmo votou no sim. Cerrou a votação.
entering Venom air defense zone. Everybody stay alert. Baseline's ahead. Eu vou morrer mesmo aqui de novo. Eu odeio esse robozinho falando aqui. Ele fala que a Great Fox vai me cobrir, mas ela não faz nada. A Great Fox cobrindo e nada é a mesma coisa. Preferia que ele desse algum suprimento. Ai, que porcaria. Not yet, sir. They're on me. I'm getting careless. What's taking you so long, Fox? I perdi o... Ai, eu ia pegar o anel agora, filho. Não é possível. Entering Venom air defense zone. Tô jogando mal. Baseline's ahead. Ontem eu tava jogando mal, hoje também. Ave Maria. E a SMR igual do Bobby Ross. Happy little trees over there. Just indication of some little things. There. Eu vou tentar, né? Six Abby John. They're on me. I'm getting careless. What's taking you so long, boss? Talk. Sorry, guys. I gotta sit this one out. Ah, thought the game was loud. I appeared you, Bubba. Joga o zero então. Entering Venom air defense. Ai, que porcaria de. Everybody stay alert. Baseline's ahead. Fox will cover.
cover you. Incoming enemy missile! Shoot him down! We're being marked! Did we get him? Not yet, sir. They're on me. I'm getting careless. What's taking you so long, boss? Esse jogo é bem legal, Joy. É que eu tô jogando meio ruim aqui, né? Não tá rolando hoje de novo. Depois o Johnny fica falando que a gameplay dele que é debilitada. Isso aqui que é debilitada? Tá desgraça hoje. Mas é um jogo muito bacana mesmo. Agora eu entendo porque que o Johnny sempre joga no fim da live. Incoming enemy missile! De Super Nintendo eu cheguei a jogar um pouquinho. Mas não foi até o fim, não. É porque você, Johnny, ainda consegue chegar lá direito no fim, no final bom e tal, e acabar rapidinho. Hoje eu tô... Olha lá, já perdi quase toda a vida de novo. Ontem eu cheguei no boss, agora eu não consigo nem chegar no boss. Tá passando na minha frente, mano. Mas é só eu morrer aqui ou terminar aqui, que aí a gente vai tudo pra lá. Bateu em mim, não deixou pegar a bomba. The last line has been breached.
guys crazy? Okay, deploy it now! Consegui o laser azul, velho. Ontem eu não conseguia passar do boss porque eu não tinha... Eu tava com aquele laser... O verde e o primeiro mesmo. Que não tem força nenhuma. Ah. Será que eles não relançam pro Switch? Já era essa aqui. Dá pra apertar a bomba se quer. Never give up. Tô sem asa, mano. Watch out, Fox! Ah não, Gus, é que eu não tô com o laser bom. Senão era rapidinho. Tô com o laser mais básico, a nave tudo estragada já. Ontem foi a mesma coisa. É, a Sleep não tá aqui. Sleep é macho, né? Olha, Johnny, vai lá, abre a sua live, porque deu ruim aqui, né? Deu ruim.
для андрогина. Sleepy, é sonolento, hein? Mas oficialmente é macho. É o Sleep. Eu nunca achei que ele fosse menina. O pessoal fala por causa da voz, né? Do jeito. Mas pra mim era muito novinho. Era tipo um... É isso. Personagem muito jovem, aí tinha esse jeito... Essa voz assim, né? Pra mim era só um personagem muito jovem, de repente se destacou lá e por isso que entrou no Super Star Fox, mesmo sendo muito jovem. Message from General Pepper. Priority 1. É, Luiz. We need your help, Star Fox. Essa daí é aquela com M. He's invaded the Lilac system and is trying to take over Quinaria. Our army alone can't do the job. Hurry, Star Fox. Tem que tomar cuidado, então. Gus, ontem na live aqui, você saiu antes de eu terminar, né? Apareceu 3 vezes a porta. Tá no bubububu. Teve aquela primeira, aquela que eu não consegui entrar, depois apareceu outra. Eu fiquei no 70, não. Aí eu salvei o password. Eu entrei na outra, mas nem lembro o que aconteceu. Ah, eu não lembro. Mas é isso aí. Nós vamos acabar cedo hoje, porque nós vamos lá no Johnny ver mais Star Fox, certo? É isso aí, vamos na raid lá. GG. Depois, outro dia, joga mais Star Fox e mais Bubble Bubble, que eu só vejo o Sword. E várias coisas pra divertir e conversar um pouquinho. E isso aí, vamos lá na raid. Message from General Pepper. Priority 1. Ah, não funcionou. We need your help, Star Fox. Andross has declared war. He's invaded the Lilac system and is trying to take over Quinaria. Our army alone tá doidão. Olá, vai escrever. Agora foi essa porcaria. Agora foi. É, não, eu não tava digitando o E. Por alguma razão.
Então vamos lá.